deixe viver, deixe ficar. Agora é hora de aprender a tocar Zóio de Lula com todos os detalhes. Todos mesmo, hein? E como eu sei que você já conhece essa música, você tá ligado que ela tem um montão de timbres legais, não é mesmo? Então, eu preparei um vídeo especial mostrando todo esse processo até chegar no som legal que você vai ver daqui a pouco. Da minha guitarra Tajima Stella H3, eu tô tirando direto pro meu pedal de wah-wah. Do meu pedal de wah-wah tá indo pro compressor, depois pro punch box, depois pro Myth of Tones, depois pro chorus, pro Echoes e, por fim, no Reverb, beleza? E não deixa de conferir o vídeo especial, porque tá muito legal, tem muita informação bacana, tá? Primeira coisa que você precisa fazer é usar o seu afinador Eclipse da Daddario pra poder descer a afinação da sua guitarra meio tom abaixo do padrão. Beleza? Então chega chegando, já dá o joinha aí. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, vai. Eu garanto que você vai curtir e vai aprender muito com a gente. Se liga no som. Entrou no mar, pensei, meu Deus, que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu irmão, te dava até um doce. Sem roupa ela é demais, também por isso eu creio em Deus. Meu Deus, meu bom, me traz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da tua. Pois eu pago tanto mico. Ela me ignora, na esperança eu ainda fico. Eu tô fritando aqui, eu vou entregar, não aguento mais. Mas se eu não falar hoje, talvez nunca veja mais. Pois o dia passa, horas se estendem. As pessoas ao redor nunca me entendem. O dia passa, horas se estendem. As pessoas ao redor nunca me entendem. Então, deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Horas se estendem, as pessoas ao redor nunca me entendem. O dia passa, horas se estendem, as pessoas ao redor nunca me entendem. Tirou a roupa, entrou no mar, pensei, meu Deus, que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu irmão, te dava até um doce. Sem roupa ela é demais, também por isso eu creio em Deus. Meu Deus, meu bom, me traz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da tua laia, não. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou daquela laia, não. Então, deixe viver, deixe ficar, deixe estar. Deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Deixe viver, deixe.
Demais esse som, né? Eu curto muito, sou fã declarado de Charlie Brown Jr. E olha só, você pode utilizar esse vídeo aqui para poder aprender diminuindo a velocidade de reprodução e se ligando também nas tablaturas que apareceram enquanto eu tocava, tá? Mas se isso não é o suficiente para você aprender, fica de boa, tá tudo tranquilo. Clica no link que tá aqui na descrição do nosso vídeo, tá bom? Que você vai ver uma outra aula onde eu dou outras dicas e também mostro para você tudo com mais detalhes. Com bastante calma mesmo, beleza? E ó, não deixa de conferir como que eu fiz para poder chegar nesse timbre aqui, tá bom? Por que que eu usei cada um desses pedais e outras dicas legais também para você mandar ver na composição dos seus timbres, ok? Agora é só hora de treinar. Manda ver, treina bastante, grava seus vídeos quando tiver aprendido e, claro, né, posta e marca a gente nas suas redes sociais. Valeu e até a próxima.